Caruaru, um instante de silêncio em memória dos defuntos do Campeonato Pernambucano. Cabecinha baixa. Agora, quem é finalista faz gol! Capital do forró, é a capital do forró, é a capital do forró, é a capital do forró.
Caruaru. Thank you.
Olha pra rabo, olha pra rabo. Olha lá, não escuta nada aqui. Agora, ó. Como é o nome do Sheik? Caleb. Caleb Salu. Caleb Salu. Como é que tá dizendo aí? Tu é primo do Sheik lá do. Alan Caleb, o dono do Paris Saint-Germain. O dono do Paris Saint-Germain? Ele é meu cunhado. Casou com a sua tia. Quarta-feira passada, ele mandou o meu cunhado Davi lá, o tal do esporte lá, sem bom. Aí eu só vi o central jogando, eu falei pra ele, rapaz, dá o jogador do central aqui pra passar. Aí o senhor já assumiu aí? Já assumi. Agora esse Sheik tem dinheiro, é liso? Olha lá! Liso, barulho até chuva, levaram tudo, não vai ter passado. Centralzinho esse ano sai da fila. Queria chegar na decisão, tá aí mesmo, tá perto do título, são dois jogos, senhor. Presente do centenário, vai ser Central campeão de 2018. Vamos cantar, vamos torcer com amor e animação. Pensando em vencer, cada vez vai crescer. O Central pertence ao nosso coração. Ganhando ou perdendo, estou contente. Sou de Caruaru, sempre vibra a nossa gente. Capital do Agreste, o 10 tem ao fim. Salve Central, meu alvinegro, para aqui. Uau! Eu quero ver. Você tem pra dizer aí os alvirrubros, que estão agora cheios de goga, são favoritos, negócio, não sei o que, time grande. É. Acabou. A cobrinha já foi pra sua toca, o leão já foi pra sua arena e o tibu vai pro seu buraco. Vai ver. Valeu, Sheik, grita aqui. Salam aleikum. Valeu. Tem que entender. Esse é o Sheik liso. Esse Sheik é do Paraguai. Esse aí vem do Paraguai. É, galera. Olha ali de fora. Olha ali. Olha o Magali. Não, se for por tempo, os cabas estão há 98 anos. É! Ficou a hierarquia do tempo, cronologia. Que não merece. Se não merece, não, o Naldo também merece. Eu estou representando o Libertadores. São os melhores times, primeiro e segundo. Falou sempre o primeiro. E vamos combinar com o Centrozinho. Já tem uma alegria esse ano. Hoje tem mais, só do Caruaru tem um time pra torcer. Não. E quem torce pro Naldo? Tá parecendo aí com o mascote do Naldo. Você escutou aquele caso? Dona Flor e seu dois marido. Pronto. Nossa, aqui! Aparece lá com o tempo. Descontração aqui. Ué, Dona Flor! Thiago, todos aqui acompanhando aqui. Deu as coisas. Dê um beijinho. Tô brindo aqui, Alvirro. Um brinde. Uma alegria. Quem vê isso melhor? Beleza, você não comeu um dos dois. Valeu. Já tá tão. Valeu! Olha o torcedor do esporte aí!